ficamos doentes que lembramos do nosso corpo e dessa palavrinha mágica, ser saudável. Quando se pensa em saúde, as atividades físicas são grandes aliadas. Porque para movimentar o corpo é fundamental comer melhor e dormir bem. O coração passa a bater mais rápido, o sangue circula para todas as células. Viu só quanta coisa um simples exercício pode causar? Vai ver, é por isso que hoje em dia as academias andam tão cheias. Mas será que ter uma vida saudável é mesmo tão importante? Esse é o Matheus. Ele tem 18 anos e treina judô desde os 7. Já foi vice-campeão brasileiro na categoria juvenil e participou dos Jogos Olímpicos da Juventude de Singapura. Eu vou conversar com ele para saber como é a sua vida e por que ele pode ser considerado um jovem cheio de saúde. Vamos conversar um pouquinho sobre sua rotina? Vamos. Como é que era a sua vida antes do judô? A partir de 15 anos, tudo meu foi em função do judô. Alimentação, eu mudei de escola para poder treinar mais. Eu comecei a me alimentar mais porque eu sempre fui abaixo da categoria, então eu tinha que comer mais. Então, tudo fica em função do judô? Tudo, minha vida. E depois que você começou a treinar, em termos de condicionamento físico, de saúde exatamente, assim, melhorou? Qual que é a diferença de quando você não treina e quando você passa a treinar do jeito que você treina? Fez toda a diferença. Eu sempre fui uma criança com bronquite, com asma. Eu até entrei no esporte por causa disso. Eu entrei na natação primeiro, depois no judô. Melhorou completamente minha qualidade de vida. É? Me diz uma coisa, parece que você treina todo dia, né? Todo dia. E se tem algum dia que você não treina, já dá diferença? Com certeza. Eu sinto dificuldade de dormir. Meu dia a dia muda. Você fica mais hiperativo? Fica hiperativo, com certeza. Quanto tempo sem treinar que dá diferença, na verdade, pro judô? A partir de uma semana sem treinar, quando eu volto, eu sinto que eu já não sou mais o mesmo, assim. Dá diferença, inclusive, no peso também? Com certeza. A princípio, meu peso desce. Por causa da falta da musculação, aí eu perco a massa muscular. E um mês depois eu começo a engordar, né? Então é importante manter uma regularidade. Aliás, você faz isso todo dia? Todo dia. E fala outra coisa, até quando você pretende continuar lutando? Ah, o meu plano é, pelo menos até o final da faculdade, eu quero entrar pra seleção. E se eu conseguir entrar pra seleção, eu vou tentar me profissionalizar nos dois. Eu pretendo seguir o exemplo do Flávio Canto, que tem 35 anos e tá aí lutando até hoje. Até hoje. Um ponto importante quando falamos em saúde é o condicionamento físico. E uma boa medida para avaliar se o exercício está realmente fazendo efeito é a frequência cardíaca. Mas afinal, o que tudo isso significa? Para o judô e um atleta de alto rendimento como o Matheus, é importante que ele seja um atleta forte e resistente para uma luta que dura 5 minutos. E numa competição ele faz 4, 5 lutas, não mais do que isso. E como é que ele consegue esse tipo de condicionamento? Esse condicionamento, Matheus, a gente procura desenvolver o máximo de força que ele geneticamente pode chegar, tentando melhorar a potência dele, a velocidade dele para a entrada dos golpes. Mas faz isso com o quê? Com musculação? Eu tô vendo que ele tá na esteira. Como isso. Que ele adquire isso? Para a capacidade aeróbica dele, a gente usa bastante esteira, exercícios do próprio judô também. E na musculação, a gente tenta aumentar a força dele, usando máquinas, pesos livres, pesos de levantamento olímpico. São uma série de fatores que vão influenciar na performance dele. E para as pessoas normais que não praticam assim, um esporte realmente profissionalmente, qual a importância do controle da frequência cardíaca, de ter os batimentos, estar controlando os batimentos? Exatamente para você não precisar, não forçar o coração demais e não estar acima do seu condicionamento físico. Então, o controle da frequência cardíaca é para você determinar em que situação você quer melhorar. Entendi. E que tipo de energia que vai ser consumida. Uma pessoa normal, qual é o ideal? No caso de pessoas que querem atividade física como forma de saúde, é importante que tenha um professor de educação física atuante, programando exercícios, e é importante uma força muscular, sem um limite máximo, como é o caso dele, tá? Uma boa capacidade cardiorrespiratória para proteger o coração das doenças cardiovasculares e uma boa flexibilidade também para poder você ter um dia a dia melhor. Mas não necessariamente na intensidade que o Matheus pratica. Exatamente, a intensidade dele é muito maior, porque os objetivos são diferentes.
Matheus, eu quero saber um pouco da sua alimentação. Como é que você se alimenta no dia a dia? Ah, como eu fico me locomovendo muito, assim, da faculdade pro treino, pra casa, eu sempre ando com um ou dois sanduíches naturais, de peito de peru, pão preto. Você não pode comer qualquer coisa na rua, é isso? Não. As coisas da rua, assim, elas são muito, muito gordurosas, assim. Às vezes são mal preparadas. Como o meu esporte, eu dependo diretamente, assim, de categoria, peso, eu não posso ficar me alimentando de qualquer coisa. E me fala uma coisa, tem alguma alimentação específica para antes e depois do treino? O que que você come? O ideal, antes do treino, é eu tomar alimento rico em glicose. Alimentos que são bastante açucarados. Tipo maltodextrina, que é um suplemento. Caldo de cana, guaraná natural, aquele xarope. Que é para dar energia? Que é para dar energia. Tá, e depois do treino? Depois do treino, eu costumo comer macarrão, que é carboidrato. E com bastante proteína. Você acha que você é o que você come? Com certeza. É? Com certeza. Eu tô aqui no consultório da doutora Ana Cristina, que é nutricionista do Instituto Reação e também do Matheus. Tudo bem? Tudo bem. Vamos falar um pouquinho sobre alimentação? Uhum. Então, começando, por que é importante cuidar da alimentação? A alimentação, independente se a gente está falando para uma criança ou de uma pessoa adulta, nós sempre vamos pensar numa melhora em relação à prevenção de doenças, né, a tratamento de doenças e, no caso deles especificamente, melhora de performance. Hoje, quando a gente fala de alimentação para atletas, nós estamos falando de uma alimentação que vai diferenciar esse atleta, vamos supor, num ganho de uma competição ou de algum outro, né, procedimento. Os atletas hoje em dia eles têm um acesso muito grande, por exemplo, a treinamentos, um acesso também grande a uma roupa, um equipamento melhor, mas a alimentação ela tem uma grande diferença quando a gente fala de alimentação para pessoas que praticam atividade física ou atletas de alta performance. Então a alimentação nesse caso está ligada totalmente ao melhor rendimento do atleta? Totalmente ao melhor rendimento. Mas qual a diferença de quem não pratica uma atividade de alto rendimento, qual a diferença nessa alimentação? Porque é totalmente diferente, né? Principalmente também a gente diz em relação às calorias, né? Então, quando nós estamos falando, por exemplo, de escolhas alimentares melhores, isso vai permear para qualquer pessoa. Então, a ingestão de verdura, legume, frutas, água de uma maneira correta, isso é ideal para todo mundo. Mas quando a gente fala de um atleta, você tem momentos específicos que você pode estar utilizando essa alimentação para que ele tenha um melhor rendimento no treinamento. É como se você estivesse diminuindo o ponto de fadiga desse atleta. Isso quer dizer que ele vai ter o cansaço mais tardiamente do que ele se não tivesse com essa alimentação ou hidratação de uma maneira adequada. É possível evitar doenças com uma boa alimentação? Só é, né? Todas as doenças crônico-degenerativas, que são aquelas doenças que a gente fala que é a hipertensão, a diabetes, a própria obesidade, né? São doenças relacionadas à alimentação e à doença cardíaca também. E isso a gente via muito em adulto, né? E hoje você vê crianças de 5, 6 anos com colesterol alto, com sobrepeso, com obesidade, tendo doenças que eram para desenvolver em torno de 40 anos. Mas por que essa mudança? Porque a alimentação está ruim, né? Então, no momento que você opta por muito alimento de fast food ou muitos alimentos industrializados, como no caso de biscoitos, essas coisas assim, tudo isso vem com muita gordura. Gordura é sempre predisposição para aumentar peso, né? Então, se você tem uma alimentação mais natural, eu sempre digo assim, a gente tem que olhar o nosso lixo, né? Se o nosso lixo não tem muita caixinha, a gente está numa recomendação boa em relação à alimentação. No momento que a gente substitui muito por coisa industrializada, você começa a perder essa questão de ter o alimento natural. Ter um alimento natural quer dizer que ele vai ingerir fibra, que ele vai ingerir água, né? Que ele vai ingerir alimentos que não têm corante, nada disso. Nossa, muito obrigada, Ana Cristina. Acho que foi super esclarecedor para quem está vendo a gente. Obrigada. Obrigada a vocês. Alguns esportes podem ser caros demais, mas existem diversos projetos sociais ou parcerias que permitem acesso a quem quiser. Além disso, a escola é uma ótima opção para ser saudável, não só pelo espaço disponível para praticar atividades, como também pela possibilidade de conhecimentos que se tem ali. Esses meninos são alunos de uma escola municipal que fica aqui pertinho. E a tia do Matheus, a Maria Gracinda, é professora lá. Qual é o papel do esporte, de qualquer atividade física, na educação? Estimula até a própria aprendizagem, porque eu tive casos aqui de alunos que depois que foram para o professor Geraldo, eles melhoraram disciplina, porque eu não acredito em aluno assim, indisciplinado. Se ele está indisciplinado, porque ele tem alguma coisa. Ou problemas de saúde, ou algum problema comportamental, tem que ter uma causa. E que o esporte melhora isso? Nossa, consideravelmente. Todos os meus alunos que foram para lá são mais concentrados, respeitam.
Porque lá tem esse trabalho, né, da cidadania, dos valores, da ética. Não é só atividade física. E não é só atividade física. Gente, esse aqui é o Jorge, tudo bem? Tudo ótimo. E me fala uma coisa, quanto tempo você faz judô? 3 anos e meio. Caramba, já tem isso tudo? É. É? E você que escolheu o judô, por quê? É, eu tive um incentivo aqui, meu pai também conhecia o projeto, ele fazia jiu-jitsu. Ele é faixa azul de jiu-jitsu pelo projeto. Ah. E eu também tive um incentivo com a professora Maria Gracinda. O que é diferente antes de você fazer judô e depois de você fazer judô? Eu tenho um problema de asma. Ah. Depois do judô melhorou muito, eu não sinto quase mais nada quando eu faço exercício. Jura? Poxa. Melhorou muito? Melhorou muito a minha vida, judô. E sua alimentação mudou? Mudou sim, porque judô tem que ser regrado, tô emagrecendo. Tá emagrecendo? 8 quilos. Já. 8 quilos? E você quer fazer judô por muito tempo? Por muito tempo, minha vida toda. É? Você quer competir? Competir, mundial, pan. Olha só, vou ficar torcendo por você. Obrigada. E quem é seu ídolo? Meu ídolo é no judô. No judô? É o Geraldo. É o Geraldo? É o Geraldo. O cara é demais. Esse é o professor Geraldo, responsável pela Academia de Judô. Aqui treinam mais de 500 crianças, sendo 300 jovens de escolas públicas aqui da região. O professor Geraldo já foi técnico da seleção brasileira, viajou a 4 Olimpíadas e dá aula para os cadetes da Polícia Militar há mais de 20 anos. Uma verdadeira força no esporte. O que que faz você detectar, não, esse aqui a gente vai investir? Primeiro, o talento, né? A gente detecta o talento da pessoa. Ver as qualidades físicas deles, se eles são compatíveis com as valências físicas para o judô, né? Para dispor de alto rendimento. Terceiro, ele, eu quero Queria. Ser. Se ele não quiser, não adianta, porque ele tem que abdicar da sua vida social, né? Não tem aniversário, não tem data feriado. Aqui nós treinamos todos os dias, inclusive Natal. Mente sana em corpo sano. Quem nunca ouviu essa expressão? Significa mente sã num corpo saudável. Ou seja, uma coisa ajuda a outra. E é por isso que as atividades físicas e os esportes também são indicados para quem tem problemas de comportamento ou mesmo distúrbios mais sérios. Professor, que mudanças você vê quando um aluno entra no judô? As principais? Ah, tem muitos, né? Dependendo do que ele foi indicado. Às vezes ele é indicado porque ele tem um problema de agressividade grande. Então aqui nós canalizamos a agressividade dele para o judô, né? Te dou exemplos muito grandes aqui. Me dá garotos autistas. Que estão aqui para coordenação, para ter o equilíbrio, para a sociabilização dele, porque o autista ele se exclui, né? Uhum. E ele fazendo judô, ele está no meio do povo ali, ele está se misturando. Obrigada, mestre Geraldo. Os músculos, os ossos, o coração, os pulmões, o aparelho digestivo, cada órgão tem sua função no nosso corpo, mas todos funcionam em conjunto. Ter saúde é ter qualidade de vida, é viver mais e melhor. A única certeza que temos é que comer bem e exercitar-se regularmente são uma dobradinha infalível para quem quer estar saudável pelo resto da vida. Então, show preguiça e mãos à obra. No final das contas, é a sua vida que está em jogo. Não vai bobear.